ano da lei de cotas, 32% das vagas oferecidas pelas universidades federais foram destinadas a alunos que concluíram o ensino médio em escolas públicas. Deste total, quase 18% foram para estudantes pretos, pardos ou indígenas. Assunto do programa Avanços e Desafios, que vai ao ar logo mais às 8 da noite aqui na TVNBR. A entrevistada é a ministra da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, Luísa Bairros. A previsão era de que a cada um desses 4 anos as universidades pudessem assegurar pelo menos 12,5% das vagas disponíveis. E o que nós vimos é que já no primeiro ano de aplicação da lei, 32% das vagas já foram destinadas para as cotas para estudantes de escola pública, o que significa e o que nos dá a expectativa que em 2016 nós teremos provavelmente uma cota superior a 50% para egressos de escola pública no Brasil.